Bom dia a todos. Quero cumprimentar o Tenente Coronel Durek, parabéns pelas suas palavras. Tenente Coronel Vonck, nosso comandante do 14º Batalhão, ao senhor Ivo Kretzer, que faz um grande trabalho, nosso parceiro, né, Natália, na manutenção da nossa história aqui dos ex-combatentes, o senhor Walter Carlos Hertel, o senhor João Franzes, o senhor João Hauck, também está aqui conosco hoje. É uma alegria tê-los aqui conosco nesse momento. Também nosso vice-prefeito Jaime está aqui, nosso deputado estadual, nosso parceiro também do município, o deputado Vicente Caro Preso, também obrigado pela presença. Cumprimentar os secretários que estão aqui conosco, o secretário de Educação, né, que também é uma grande referência na educação também conosco, o Elson, e o Sidney, né, que é o nosso grande parceiro na manutenção da cultura do nosso município. Também o padre Gilmar também está aqui conosco, obrigado pela presença. Enfim, é um momento importante para Jaraguá do Sul, para que a gente possa refletir, né, um momento de lembrança do dia da vitória. 70 anos já fazem dessa guerra, dessa conquista, né, e que com certeza 98 pessoas aqui da nossa, não só da nossa cidade, mas da nossa região, que deixam seus nomes escritos aqui na pedra, mas como disse aqui o Durek, também na nossa memória, né, e cabe a nós sempre manter o nome dessas pessoas sempre em um alto grau. Então, agradecer também aos familiares que estão nos visitando, que estão em Jaraguá do Sul, né, também de Joinville, que vieram aqui, que participaram do evento em Joinville também, que estão aqui conosco em Jaraguá do Sul. E, enfim, é um dia de reflexão, é um dia de análise, né? Chegou-se a esse momento, como diz aqui o padre Gilmar, como disse aqui o Durek, a última instância, né, que se chegou numa guerra para resolver um conflito, né, e que isso não seja mais necessário, que no futuro, né, não tenhamos mais necessidade desses momentos, que a gente possa sempre em conjunto, todas as pessoas, a comunidade, se unir, né, em torno da paz e fazer com que os nossos jovens, né, seu Walter Hertel, tive o orgulho de recebê-lo quando o senhor chegou aqui com as suas filhas, foi um momento marcante para mim, poder receber essa referência, que é o seu Walter Hertel, aqui em Jaraguá do Sul, com toda a sua história feita nesse município, e a gente poder estar participando nesse momento. Então, com certeza, unidos, né, em torno da paz, nós teremos um país mais bonito, um país mais alegre, mais gigante, né, uma Santa Catarina melhor, e com certeza uma Jaraguá do Sul ainda mais forte. Nós que já participamos de alguns eventos muito bonitos hoje aqui na cidade, viemos agora um outro evento na outra praça aqui no município, essa Jaraguá que respira muita alegria, né, muito sucesso, uma cidade empreendedora, né, mostra, hoje de manhã eu estava pensando, já ela mostrava que era forte, né, na época dos combatentes, né, que foram representar, 98 pessoas representando aqui a nossa cidade, mostrando que Jaraguá do Sul sempre foi forte, não fugindo dos grandes combates. Então está aí o resultado, hoje a quinta economia do nosso estado de Santa Catarina, uma referência para todo o Brasil. Então, parabéns aqui aos ex-combatentes e a todos os familiares que estão aqui conosco, obrigado pela presença, um abraço.